Estamos aqui hoje com histórias que os arquivos contam, que é um tema do debate do CEDEM, né, de hoje, nesse formato virtual. Então, esse evento ele se trata de uma iniciativa no âmbito da 7ª Semana Nacional de Arquivos, que é uma proposta do Arquivo Nacional, né, para celebrar esses 75 anos do Conselho Internacional de Arquivos, que é intitulado Arquivos, Territórios de Vida, né? E essa semana acontece, né, entre os dias 13 a 9 de julho, junho, e esse debate está sendo transmitido aí pelo nosso endereço aqui no Facebook do CEDEM da Unesp de São Paulo. Bom, então, hoje a gente tem alguns convidados, né, e hoje a gente conta, né, com a ilustre presença da professora Lúcia Maria Veloso de Oliveira, né, que é doutora em História Social pela Universidade de São Paulo, graduação em História e também graduada em Arquivologia, né, pela Universidade Federal do Rio de Janeiro e em Arquivologia, desculpa, Universidade Federal do Estado do Rio de Janeiro. Tem mestrado em Ciência da Informação pelo Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia da Universidade Federal Fluminense e também presidiu a Associação dos Arquivistas Brasileiros por mais de 10 anos. Foi membro do Comitê Gestor da Seção de Arquivos Universitários e de Instituições de Pesquisas do Conselho Internacional de Arquivos até o ano de 2016 e também chefiou o Serviço de Arquivo Histórico Institucional da Fundação Casa de Rui Barbosa. Também temos a presença de Sátiro Ferreira Nunes, servidor do Arquivo Nacional por 34 anos, também coordenou, né, coordenador da pesquisa histórica do Centro de História e Documentação Diplomática da Fundação Alexandre de Gusmão, braço cultural do Ministério das Relações Exteriores, onde também foi editor executivo da revista do Centro de História e Documentação Diplomática. Integrou o grupo de trabalho que organizou e executou a exposição Brasil 200 Anos, né, Percursos de Diplomacia Brasileira, montada no hall do MRE em Brasília e divulgada nas embaixadas e consulados do país e no exterior. Atualmente, Sátiro é supervisor do acervo permanente do Arquivo Histórico Municipal da Secretaria de Cultura da cidade de São Paulo. Então, sejam todas, todos e todos bem-vindos. Eu passo agora, então, para a fala para a professora Lúcia Maria e depois a gente também vai ouvir um pouco do Sátiro Ferreira Nunes. Obrigada. Boa tarde a todos e todas que estão participando dos eventos da Semana Nacional de Arquivos. Sempre é oportuno lembrar que a criação desse evento no calendário brasileiro tem sua origem no trabalho do Colegiado Setorial de Arquivos. Em 2012, foi criado o Colegiado Setorial de Arquivos, componente da estrutura do Conselho Nacional de Políticas Culturais do Ministério da Cultura, o CNPC. Esse colegiado era composto por membros da sociedade civil e do poder público, que lidavam diretamente com arquivos públicos e privados. A sua criação demonstrou que o Estado reconheceu que os arquivos estão diretamente associados à questão cultural e devem ser tratados pelas políticas públicas como equipamentos culturais e espaços promotores de cidadania. O Plano Setorial de Arquivos de 2017 a 2027, esse documento é resultado do trabalho desse colegiado. É um documento que propõe ações de curto, médio e longo prazo, visando a criação de um arcabouço básico para cumprimento da legislação e apresenta as demandas da comunidade arquivística à época. As medidas propostas delineiam uma política integrada do governo federal com o Distrito Federal, com os estados e municípios, respeitando, por óbvio, o Pacto Federativo. O produto recupera temas e propostas levantadas na primeira Conferência Nacional de Arquivos, que se realizou em 2011,
Não sei se muitos se lembram, foi um momento bem crítico, né, da nossa agenda arquivística no país, a saída do Arquivo Nacional, da Casa Civil, sua integração, reintegração ao Ministério da Justiça. Enfim, houve uma grande mobilização e um dos resultados dessa mobilização foi a realização dessa Conferência Nacional de Arquivos. Existe relatório, está disponível até no site do Arquivo Nacional. Bem, enfim, então o colegiado ele recupera parte das propostas que foram mencionadas, foram votadas na Conferência Nacional de Arquivos, incorpora várias outras, e seguiram, os dois eventos tiveram o mesmo movimento, de ouvir toda a comunidade. Então, é importante ressaltar que, para o grupo que escreveu o plano setorial, que sistematizou todo o pensamento, né, das pessoas que participaram, então, entendeu-se que instituição arquivística pública seria o órgão que tem por finalidade normatizar e fiscalizar a gestão de documentos nos diversos níveis do poder público e executar recolhimento, preservação, acesso e divulgação dos documentos de arquivos em qualquer suporte produzidos e recebidos pelos órgãos e entidades do âmbito da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios. E que as unidades de arquivo são entendidas como gerências dos órgãos e entidades públicas oficialmente designadas para coordenar e executar a gestão de documentos e dos arquivos. Havia a previsão de se revisitar esse plano setorial em 2020, mas fato é que todo o trabalho iniciado em 2010 pela comunidade para a inserção dos arquivos na agenda do Ministério da Cultura, que culminou com a criação do colegiado e com a elaboração do plano setorial, foi esvaziado a partir de 2019. Agora as coisas estão, pelo que eu tenho acompanhado, sendo retomadas gradativamente. Então, o plano setorial ele é dividido em eixos, objetivos, metas, estratégias e indicadores. Nós chamamos a atenção especificamente para a estratégia que diz incentivar iniciativas de difusão de acervos arquivísticos em diferentes linguagens e suportes. Essa estratégia identifica um objetivo, que é ampliar a divulgação de acervos arquivísticos, valorizando as expressões locais, intensificando o intercâmbio no território nacional. E esse objetivo indica a necessidade de se criar a Semana Nacional de Arquivos. Então, a primeira semana foi realizada em 2017, cumprindo algo que já estava determinado pelo plano setorial. Então, eu quero deixar aqui, iniciar, né, tudo isso, mas por que eu quis demarcar? Porque as instituições, os indivíduos que vêm ao longo dos anos mantendo essa iniciativa viva estão todos de parabéns. E aqui eu manifesto meu parabéns muito especial para o Centro de Documentação e Memória, pelo seu trabalho, pelo trabalho de nos reunir aqui. Então, arquivos, territórios de vida. Interessante a escolha desse tema, porque nos provoca a pensar até que ponto o imaginário dos indivíduos já se libertou da ideia de que arquivo é lugar de papel velho, é lugar de pessoas que não conseguiam trabalhar em outra unidade organizacional. Será que isso acabou? Será que isso saiu do imaginário? Então, para dialogar com vocês, vou fazer uso dos arquivos de pessoas constituídos por documentos que, por muito tempo, não fizeram parte do pensar da arquivologia e foram tratados como arquivos, digamos assim, de segunda categoria, ou mesmo desconsiderados como arquivos ao ponto de sua custódia serem assumidas por bibliotecas e museus. Assumo o desafio de analisar a contribuição do arquivo de pessoas para que se mantenha o pulsar das instituições vocacionadas para a preservação e acesso de arquivos. Entendo que o fator que manteve por muito tempo os arquivos de pessoas distante das discussões epistemológicas da área se resume ao contexto de sua produção. O arquivo de pessoas, e aqui incluo os arquivos de família também, são produzidos em um contexto não organizacional. Sua marca é a privacidade.
processo de produção e manutenção desses documentos é marcado pela necessidade de informações, de prova e de lembrar de si de indivíduos em um ambiente íntimo. Essa característica torna esses arquivos mais únicos do que os criados e mantidos de uma organização. A história dos arquivos mostra sua relação íntima com as instituições. Os arquivos pessoais e familiares passaram a se destacar somente quando entendidos como patrimônio a serem preservados pela sociedade, ou seja, quando foi reconhecido o valor para o estudo histórico e o seu valor como registro da memória da nação. Foi com o reconhecimento da importância dos documentos produzidos na vida privada para a história e para a identificação que os países começaram a se ocupar dos arquivos pessoais e familiares. E passam, portanto, esses documentos a serem objeto de interesse de lugares de memória, como bibliotecas, museus e sociedades históricas. Esse movimento, liderado por historiadores, insere gradualmente esses documentos como objeto da arquivologia e, consequentemente, passam a ser identificados, recolhidos, cadastrados, reproduzidos, preservados e acessados. As grandes guerras colocam esses acervos em risco de destruição ou de evasão de seu território. E, dessa maneira, os países elaboram legislação de identificação e proteção a esses conjuntos documentais que, devido ao seu interesse para a sociedade local, passam a ser reconhecidos como patrimônio. O quão estranho seria reconhecer que dentro de um ambiente pessoal ou familiar se formam arquivos. Os documentos de arquivo são produzidos em resposta à legislação, regulamentos, normas, procedimentos concernentes às demandas mais rotineiras da vida em sociedade, às práticas profissionais, às ações culturais e políticas, e também retratam a vida íntima do sujeito social em seus diferentes papéis. Eu trago aqui uma definição de arquivo que eu gosto muito, que vocês podem encontrar no, na publicação A Glossary of Archival and Records Terminology, de autoria do Richard Pierce Mose. É de 2005 essa publicação, mas eu gosto muito dela porque ela consegue traduzir a complexidade desse conceito, uma vez que incorpora de forma mais detalhada suas especificidades. Então, para ele, os arquivos são materiais produzidos ou recebidos por uma pessoa, família, organização pública ou privada, na condução de seus negócios e preservados devido ao seu valor permanente, ao valor permanente das informações que contém ou como prova das funções e responsabilidades de seu produtor, especialmente se mantidos usando o princípio da proveniência e da ordem original. A partir desse conceito, a gente poderia, então, entender que o arquivo pessoal ou arquivo de pessoa é o conjunto de documentos produzidos ou recebidos e mantidos por uma pessoa física ao longo de sua vida em decorrência de suas atividades e funções sociais. A pauta da área insere os arquivos no centro de um ideal de sociedade plural e inclusiva no momento. Nosso desafio é maior, creio, do que o enfrentado no início da consolidação teórica da arquivologia, que se concentrou em arquivos públicos, ou do que foi enfrentado quando do fortalecimento da gestão de documentos, ou mesmo da grande inovação tecnológica, que foi o uso dos computadores, a produção e manutenção de documentos eletrônicos. O significativo impacto nas relações sociais e institucionais, devido à sociedade em rede, descortina e aproxima setores e grupos da sociedade antes desconectados. Indubitavelmente, nossa sociedade funciona com uma diversidade de instrumentos reguladores. E o documento de arquivo, como representante dos atos do sujeito social, seja em suas relações institucionais ou na sua vida íntima, nos coloca o desafio
de uma grande produção documental em diferentes mídias, em diferentes ambientes. O desafio varia em forma, conteúdo, fluxos, processos, usos, suporte. Essas mudanças trouxeram para o sujeito social novas formas de lidar com o tempo, com o outro e com a sociedade em geral. Compartilhamos um modo de viver mais exigente quanto às demandas de informação. A expectativa de conectividade maior, a participação do Estado, do cidadão no Estado e a pluralidade da sociedade e de suas manifestações, tudo isso influencia o mundo corporativo e a vida pessoal. Se antes os estudos arquivísticos se concentravam nos arquivos públicos e os arquivos públicos se concentravam na preservação de documentos públicos, ficando os arquivos de pessoas e familiares mais restritos no que tange a sua preservação, há hoje, na comunidade arquivística, um movimento para fortalecimento dos arquivos de minorias e para o empoderamento do arquivo como lugar de identificação. Como podem os arquivos de pessoas e familiares contribuir para que daqui a 200 anos essa sociedade plural e que se pretende inclusiva seja conhecida? Retorno à ideia inicial. O quão específicos são esses conjuntos de documentos arquivísticos? São tão específicos quanto um arquivo organizacional, que deve representar seu produtor, com uma missão, com suas funções e dentro de um segmento social, de um segmento econômico. No entanto, os arquivos pessoais, eles oferecem um quadro muito maior da sociedade. Restritos, tal qual um arquivo organizacional a um tempo histórico, sem dúvida, né? Mas com poder maior de ativar a memória coletiva, devido aos interesses culturais e papéis políticos vividos por cada personagem que lhe dá origem. É possível, por meio deles, desses arquivos de pessoas, conhecer o mundo das ciências, das artes, da política, do ativismo profissional, das lutas pelo meio ambiente, pelas lutas das lutas das minorias, na medida em que suas representações em forma documental se encontrem mantidas no ambiente dos produtores de arquivos, primeiro, e depois que esses documentos, que essas representações dessas ações sejam preservadas em instituições com compromisso com a preservação e com o acesso. E, para tal, ressaltamos que esse ingresso nas instituições, e aqui eu não pretendo adentrar em quais instituições devem receber esses arquivos, né? Enfim, não dá tempo até, pode ficar até para o bate-papo depois. Enfim, a gente ressalta que esse ingresso deve ser marcado por instrumentos formais. Essa entrada de documentos tem que estar de acordo com a missão dessas instituições e com suas funções. Devem também estar de acordo com as linhas de acervo dessas instituições e que o processo de ingresso seja o mais fiel possível ao arquivo e sua ordem original. A seleção de documentos no processo de institucionalização muitas vezes fragmenta o acervo a tal ponto que o conjunto se perde e se perde a devida representação do produtor, que, ao final, é o que se espera de um arquivo, que ele represente o seu produtor no tempo. Já estou me encaminhando para o final. Não poderia deixar de comentar que é a riqueza dos tipos documentais desses arquivos que retratam não só as relações do indivíduo com as instituições, mas também com outros indivíduos, e que nos fornece elementos essenciais para, como diz Laura Miller, arquivista canadense, funcionar como um gatilho de memória. A Laura Miller ela fala que o arquivo não é a memória, ele é um gatilho de memória, né? Ele é a possibilidade de memória. Então, o reconhecimento no presente de instituições, lugares, procedimentos e de eventos por meio do tipo documental
desperta a nossa vinculação com o passado. Será que teríamos descoberto a máquina do tempo? Essa experiência que temos em um museu, quando olhamos um móvel semelhante ao da casa da nossa avó, também podemos usufruir isso nos arquivos, em especial por meio dos arquivos das pessoas, que são produzidos sob a influência do eu, mas não porque o produtor queria ser memorável, mas porque suas necessidades de prova, de referência ou de memória não desconsideravam o seu universo afetivo e a sua humanidade. Concluindo, acreditamos que a grande contribuição do arquivo de pessoas ou familiares é permitir que gerações futuras entendam como enfrentamos nossos desafios, expressamos nossas ideias e sentimentos e lutamos nossas lutas, sem perder, ou quem sabe mesmo perdendo, a nossa humanidade. Quero agradecer a vocês. Obrigada. Obrigada, professora Lúcia, pela fala, né, tão generosa e tão, né, cheia de informações e também que depois eu vou querer perguntar e fazer alguns também questionamentos, mas acho que, por enquanto, a gente não tem nenhuma pergunta, então eu vou aproveitar passar a fala para o Sátiro Nunes, né, então agradecendo novamente a presença de vocês, e aí depois a gente segue para um bate-papo. Obrigada, professora Lúcia. Boa tarde a todos. Eu vou, nesse viés da fala da professora Lúcia, recuperar um momento em que eu trabalhei no Arquivo Nacional com a questão do roubo de documento, do desaparecimento do documento, o que, de fato, se representa como o apagamento da memória, né? Leilão de documento como apagamento da memória. No final dos anos 30, uma imagem correu o país. Mostrava um exército de cavaleiros gaúchos que, a caráter, escolheram o obelisco da Avenida Rio Branco, marco da abertura e símbolo elegante da cidade para ali amarrarem seus cavalos. Era 31 de outubro. Localizada no coração da capital, a avenida concluída em 1905 era a proposta da República recém-instaurada, vitrine de um Brasil então moderno. O gesto dos gaúchos tinha um objetivo: marcar a tomada do poder por Getúlio Vargas, mas foi além. Marcou ruptura com o modelo político anterior até então vigente, que colocava a capital e, por conseguinte, o país sob as patas dos seus cavalos. Emblemática, aquela imagem era carregada de força retórica. Falava sem palavras. Recontextualizado em sua utilização, o obelisco passa de símbolo de um passado a ser destruído, agora ressignificado em ícone de um presente inscrito em um novo contexto, que busca mobilizar o auditório ao qual se destina. Representações sociais são elementos simbólicos em que os homens expressam, utilizando-se de palavras e gestos, o que pensam e como percebem uma situação em particular. A partir da percepção daquela situação, formam uma representação sobre o assunto em que exteriorizam as suas expectativas. A exteriorização ou a socialização desse pensamento encontrará ou não, nos demais indivíduos co-participantes, terreno fértil para a sua germinação. Caso seja bem recebida, resultará em uma construção coletiva do grupo acerca do passado, Caso seja bem recebida, resultará em uma construção coletiva do grupo acerca do objeto representado, que estará necessariamente ancorada numa situação real e concreta e será compartilhada por todos aqueles indivíduos. Em História e Historiadores, a Política Cultural do Estado Novo, a historiadora Ângela de Castro Gomes propõe desnudar os meios utilizados pelo Estado na produção de uma determinada história do Brasil que vem sendo difundida desde então. A autora afirma que a construção de uma verdade é sempre orientada por conteúdos éticos do presente. E cita o historiador João Ribeiro: o presente é quem governa o passado e é quem fabrica e compõe nos arquivos a genealogia que lhe convém. E prossegue: hoje elevamos estátuas a Tiradentes porque o nosso ideal de agora determinou esse culto. Para Ângela de Castro Gomes, a ideia de nação e de nacionalismo modernos são construções políticas de pura engenharia ideológica que, urdidas pelos estados nacionais, buscam localizar nos componentes culturais um denominador comum
e a ser ressaltado e valorizado como um patrimônio coletivo. Tais políticas materializadas ganham sustentação nas massas identificadas com os valores e histórias naturais. A construção desse patrimônio ideológico coletivo resulta necessariamente em uma consciência nacional, que exige a formulação de elementos que integrem internamente a massa e externamente os diferencie de outras comunidades, porque a própria estratégia operacional de produção de nação é construir uma área de igualdade para além da diversidade de um Estado pensado territorialmente e que lhe sirva de fronteira natural. Assim, não é de se estranhar que no início da década de 1940, durante o Estado Novo, na gestão do historiador Vilhena de Moraes, como diretor-geral do Arquivo Nacional, iniciou-se a materialização do mito Caxias, através da fabricação de um conjunto documental que lhe desse base tangível. Atendia, assim, o Arquivo Nacional aos interesses da máquina estatal de produzir mitos para o panteão nacional, de acordo com o slogan de que o futuro não se faz em passado. Nesse ato de rememoração, embutia a necessidade do Estado de se inventar e de se construir um processo de narração da história que identificasse os acontecimentos, os personagens e o sentido de seus atos, com aqueles até então em curso. A escolha dos membros desse panteão tinha por objetivo fornecer ao imaginário popular exemplos de virtudes morais e cívicas a serem conhecidas, admiradas e principalmente seguidas, de forma a garantir a governabilidade através da vida exemplar dos heróis e traçar um paralelo entre aquele povo que em comum tinham a mesma origem e a mesma nação. Essa representação de heróis e dos mitos pátrios, alimentada pelo Estado, foi recebida e apropriada pelo cidadão, resultando em uma construção coletiva do grupo, ancorada numa situação real e concreta, que vem sendo compartilhada por todos. A manutenção dessas representações geram demandas. Assim, em 16 de junho de 2015, a partir das solicitações por parte da Justiça, o Ministério Público da Polícia Federal, o Ministério Público da Polícia Federal, do Instituto Patrimônio Histórico e Artístico e ainda da Sociedade, que incitam reiteradamente o posicionamento da instituição Arquivo Nacional no tocante à comercialização e ao roubo de documentos, foi criada pela Portaria 114 o Comitê para a Proteção Documental do Arquivo Nacional. Para sua formulação, o Arquivo Nacional tomou por base a legislação vigente acerca do patrimônio público, buscando na sua interpretação fundamentos para subsidiar a criação do comitê. É de conhecimento público que a legislação federal determina como competência da União a proteção dos documentos, das obras e de outros bens de valor histórico, artístico e cultural. Pela Constituição Federal de 1988, notadamente nos seus artigos 23 e 216, são reconhecidos que tais bens constituem nosso patrimônio cultural e que sua proteção se dará em colaboração com a comunidade, de forma a promover, por meio de inventários, de registros, da vigilância, do tombamento e da desapropriação, o do acautelamento e da sua preservação, garantindo a consulta quantos dela necessitem. Além da Constituição Federal, o Decreto-Lei 25, de 30 de novembro de 1937, em seu artigo 26, determina que os negociantes de antiguidades, de obras de arte, de manuscritos e livros raros são obrigados a um registro especial do Serviço de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional. E no mesmo diploma legal, em seu artigo 28, explicita que nenhum dos objetos citados poderão ser comercializados sem que tenham sido previamente autenticados pelo Serviço do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional ou por peritos em que o mesmo se houver. Conjugado a essa lei, conjugado a esses artigos, a Lei 5.571, de 9 de julho de 68, proíbe, sob qualquer forma, a exportação de bibliotecas e acervos documentais constituídos de obras brasileiras ou sobre o Brasil editadas no século XVI a XIX. Com a expertise do Arquivo Nacional, são os documentos públicos, tomamos a Lei 8.159, de 8 de janeiro de 1991, conhecida como a Lei de Arquivos, que, por sua vez, estabelece que tais documentos possuem valor permanente e que são inalienáveis, ou seja, intransferíveis e também imprescritíveis, significando dizer que o Estado tem direito sobre eles por tempo indeterminado. E, por fim, tomamos a Portaria 2433, de 24 de outubro de 2011, do Ministério da Justiça, que determinou que, entre as competências regimentais do Arquivo Nacional, figurava como parte de sua missão a preservação do patrimônio documental do governo federal brasileiro. O somatório desses diplomas legais acusa a competência do Comitê para a formalização da política institucional acerca da atuação do Arquivo Nacional frente às demandas da sociedade,
nos casos de denúncias de roubos, de extravios e perícias em processos relativos a documentos públicos, através da sistematização, manualização e implementação de procedimentos para cada caso. A legislação utilizada espelha o entendimento do que, em devidas épocas, era entendido como políticas públicas em relação ao patrimônio nacional. Para definir o que é uma política pública, se faz necessário, a priori, caracterizar o objeto Estado e o seu papel, que, longe das análises cristalizadas por Hegel, Marx ou Weber, encarnados na razão da história, braço armado da burguesia ou detentor do monopólio da violência legítima, tem sua percepção centrada nas ações empreendidas. Para entender a ação política, é necessário compreender as lógicas implementadas nas diversas formas de intervenção do Estado sobre a sociedade, buscando ali identificar os modos de relação existentes entre os atores públicos e privados e elucidar como a ação pública recorre às dinâmicas imprecisas e evolutivas das fronteiras entre Estado e sociedade. Para que possa ser implementada, uma política pública necessita de um conjunto de medidas concretas que se constituem na sua parte tangível, que será formada pelos recursos financeiros, intelectuais, reguladores e materiais, e ainda de grupos de pessoas ou de organizações que interagirão de maneira regular com o objetivo de influenciar a sua implementação. Para que uma política pública exista, é preciso que mobilize elementos de valor e de conhecimento, assim como instrumentos de ações particulares, com o fim de realizar objetivos construídos pelas trocas entre os atores públicos e privados. Isso significa que toda política governamental se definirá, antes de tudo, como um conjunto de fins a se atingir, que poderão estar mais ou menos explícitos nos textos e nas decisões. Às vezes, pelo contrário, os fins permanecerão fluidos, até mesmo ambíguos. Por outro lado, deve-se considerar que o caráter imanente de toda ação política é ser contraditória. Isso porque sua implementação é sempre resultado dos acordos negociados pelos diversos grupos que lhe dão sustentação e da qual serão seus beneficiários. A negociação das demandas nunca satisfará individualmente a qualquer dos grupos. Assim, na busca de um possível acordo, a fim de que a ação se desenvolva, cada grupo abrirá a mão da parte de suas reivindicações para negociar a execução de um todo preferível. Todo discurso político é fluido. Desse modo, ao analisar o processo de elaboração e de implementação das políticas públicas, deve-se pôr em evidência as lógicas de ação e as lógicas de sentido, focadas nos indivíduos, nos grupos ou nas organizações, que são diretamente afetadas pela ação política desenvolvida, observando a sua atuação inscrita no tempo e no espaço. Ao analisar a ação do Estado, é útil discutir o sentido explícito de uma política, o qual será definido através dos objetivos proclamados pelos tomadores de decisão quando existem, e do sentido latente, que se revela progressivamente ao longo de sua implementação. Analisar uma política é descobrir o que os governos fazem, o que fazem e que diferença isso faz. É a descrição e a explicação das causas e das consequências da ação de um governo, tendo por objetivo os problemas que se defrontam os fazedores da política. A análise de política caracteriza-se assim por sua orientação aplicada socialmente relevante, multidisciplinar, integradora e direcionada à solução de problemas, além de sua natureza, ao mesmo tempo, descritiva e normativa. Temos que levar em consideração o impacto de uma política não é necessariamente proporcional às despesas que ela ocasiona. Não é porque uma política pública custa pouco que o seu impacto é fraco. Qualquer que seja a natureza da política pública, é necessário levar em conta a sua dimensão simbólica e pela construção da imagem do mundo que modificam a representação que os atores fazem de seu ambiente. Jorge Duby argumenta que a sociedade não se explica apenas pelos seus fundamentos econômicos, mas também e sobretudo pelas representações que faz de si mesmo. A criação e atuação do Comitê de Proteção Documental do Arquivo Nacional pautou-se na legislação vigente, mas sobretudo na superposição de funções existentes entre aquela instituição restrita ao IPHAN, Instituto Patrimônio Histórico, com as regimentais do próprio Arquivo Nacional, mas, sobretudo, no hiato existente entre ambos. No caso dos acervos privados construídos, coligidos e colecionados por pessoas físicas ou jurídicas no decorrer de suas trajetórias, o Decreto 4.073, de 3 de janeiro de 2002, que regulamentou a Lei 8.159, determina que, para haver reconhecimento como arquivo privado de interesse público e social, se faz necessário que a formalização da solicitação seja efetuada por uma pessoa física ou jurídica, identificada e detentora do acervo, através de requerimento ao CONARQ, acompanhado de justificativa de sua relevância. Caso seja aceita, a declaração de interesse público e social
resultante será acompanhada de um certificado valorizando o arquivo. Além da solicitação, o interessado no reconhecimento deve cumprir uma série de exigências arquivísticas para que a solicitação tenha acolhimento. Dentre elas figuram desde a identificação e a qualificação do solicitante, seu domicílio, uma justificativa de solicitação e a localização do arquivo. De um modo geral, o pedido de reconhecimento é efetuado pelas instituições detentoras do próprio acervo, cujo objetivo é a obtenção de apoio junto às agências financiadoras públicas ou privadas, visando a preservação de sua divulgação. Tal como ocorre com o tombamento, o reconhecimento como arquivo privado de interesse público social obriga o detentor a facultar-lhe o irrestrito acesso e abrir mão de parte dos direitos patrimoniais existentes enquanto propriedade privada, regrando quando não impedindo a sua comercialização. O exemplo do bem imóvel que sofre tombamento pelo IPHAN, o reconhecimento de interesse público social evidencia-se ali também o conflito de interesses, opondo a salvaguarda à propriedade patrimonial que aqueles acervos possuem e que se valorizam com o passar do tempo. Tomemos um exemplo tangível. Conforme já abordado entre as atividades envolvidas pelo Comitê para a Proteção Documental do Arquivo Nacional, figurava o posicionamento da instituição no tocante à comercialização e ao roubo de documentos. Para dar conta de tal tarefa, os membros do Conselho visitavam, após a leitura dos catálogos, as exposições de bens captados para leilão, para, caso fossem identificados documentos com suspeita de pertencimento à esfera pública, exercer sua desapropriação e o acautelamento visando a sua preservação. Nessas visitas foram observados o aparecimento em sucessivos lotes, desculpa, de documentos que só muito mais tarde identificamos como pertencentes ao espólio de Félix Pacheco. Ali se achavam livros, cartas pessoais, documentos, cartões, placas de homenagens ao titular que vinham sendo discreta e homeopaticamente postos em leilão. Ao tomar consciência da ação, informamos ao quem, no nosso entender, poderia competir informar. A título de informação, Félix Pacheco nasceu em 1879 e faleceu em 1935. Foi um advogado, jornalista, coproprietário do Jornal do Comércio do Rio, Jornal do Comércio do Rio de Janeiro, político, deputado federal, senador, ministro das Relações Exteriores, em 1922, poeta, autor de vasta produção literária, ocupou a cadeira Gregório de Matos na Academia Brasileira de Letras. Entusiasta da identificação datiloscópica, fundou e foi o primeiro diretor do Gabinete de Identificação e Estatística da Polícia do Distrito Federal, antigo Instituto de Identificação Félix Pacheco, o primeiro no país a adotar o banco de dados de impressões digitais. No seu acervo, com certeza, enriqueceria instituições como o próprio Arquivo Nacional, a Biblioteca Nacional, a Fundação Casa de Rui Barbosa, a Academia Brasileira de Letras, a Biblioteca da Câmara e do Senado, o Arquivo Geral da Cidade do Rio de Janeiro, o Arquivo Público do Estado do Rio de Janeiro, além do próprio Itamaraty. Esses documentos certamente foram disponibilizados pelos herdeiros para venda. Para facilitar o leilão, foram então desmembrados e vendidos em lotes individuais, com lances mínimos variantes entre 10 e R$ 50, atingindo então valores que não podemos mensurar, uma vez que não acompanhamos essa etapa. No entanto, se considerarmos a quantidade de itens documentais em um acervo similar, que alcança a casa dos milhares, podemos chegar a um valor monetário expressivo, que nenhum órgão de preservação, como o Arquivo Nacional ou similares, podem concorrer, quer seja por falta de recursos financeiros, quer por impedimentos político-institucional, uma vez que o Arquivo Nacional não admite incorporação de acervos por compra. Retomemos o artigo 216 da Constituição, quando explicita que o patrimônio nacional é constituído de bens de natureza imaterial e material, tomados individualmente ou em conjunto, sendo portadores de referência à identidade, à ação e à memória dos diferentes grupos formadores da sociedade brasileira. A essa ação de reconhecimento se denomina patrimonialização, que é o ato ou efeito ou ação de tornar um bem com valor patrimônio cultural e social através do estudo, salvaguarda, preservação, conservação e divulgação. É inegável que Félix Pacheco se enquadraria nessa categoria, pois foi um ator social destacado do seu tempo, o que tributa ao seu acervo elevado potencial para contribuir para a história e o desenvolvimento científico e cultural da nação. Declarar tal acervo de interesse público e social esbarraria no necessário e explícito interesse de seus detentores por essa patrimonialização, o que de fato não ocorreu. Por outro lado, poderia o Estado, com o intuito de preservar o direito à informação e à salvaguarda do patrimônio cultural, desconsiderando o direito da família de dispor dele, simplesmente tombá-lo como de interesse público e social? É fato que muitas famílias pouco ou nada sabem sobre a relevância de seus antepassados, ou ainda que exista a possibilidade de doação de tais acervos a instituições que poderiam lhes dar tratamento adequado.
Por outro lado, não se pode desconsiderar o agudizamento da crise financeira dos últimos anos, que transforma tais acervos em bens comercializáveis. É fato também que a forma de captação e da difusão através de sites de colecionismo das informações sobre os documentos postos à venda segue uma deliberada ação de ocultamento por parte dos leiloeiros que lucram muito e se reúnem em redes de informação e mútua ajuda. Mesmo que alguns nos informem de suas ações, a grande maioria emudece sobre a origem de tais acervos. É fato ainda que, se por um lado temos a atuação do Estado na criação de uma base legal que rege e regula o reconhecimento e a proteção do bem cultural, por outro lado, esse mesmo Estado não propicia os meios e recursos mínimos para a eficiente e necessária atuação dos órgãos encarregados de aplicá-la, uma vez que tais órgãos de proteção atuam basicamente nas cidades do Rio de Janeiro e de Brasília. Ao tomarmos como referencial somente o papel do Estado, corremos o risco de reverberar narrativas como a de que somos um país sem memória, como se a memória fosse uma questão a ser discutida e tratada somente pelo Estado tutor e que nós, também atores sociais e nosso tempo, não somos responsáveis pela construção dessa nossa memória. Ao culpabilizar as famílias pela dilapidação dos acervos, nos esquecemos que a patrimonialização, ao elevar o bem à categoria de patrimônio cultural e social através do estudo, da salvaguarda, da preservação, da conservação e da divulgação, não foi efetivamente implementada como política pública nos acervos presidenciais, nem no início da República, em 1889, nem como política pública após 1937, uma vez seus titulares arrebanharam indiscriminadamente seus acervos documentais para constituírem seus próprios centros de memórias, alguns até hoje indisponíveis à consulta. E mais, para não forçar muito nossa memória, vamos nos ater nos últimos anos e me respondam: em que grau o Estado vem investindo nas instituições de preservação e guarda, de forma a efetivamente disponibilizar ao público os acervos privados e já custodiados? Não temos poder de polícia. Contamos sim com a inestimável ajuda da Polícia Federal, que tratavam dos documentos da Divisão de Repressão de Crimes contra o Meio Ambiente e que, mesmo lidando com ações tão díspares, nos deram inegável apoio. E esse reconhecimento, tenho certeza, que falava tanto pelo Arquivo Nacional quanto pelas demais instituições custodiadoras de acervo. Por fim, devemos reconhecer que uma ação de patrimonialização unilateral por parte do Estado significa uma intervenção no que diz respeito ao limite entre o público e o privado. Essa ação precisa ser efetivamente discutida a fim de que uma nova política que redunde em eficácia consiga efetivar a união dos entes públicos, esquecendo os feudos e incluindo a própria sociedade em ações concretas de informação e de proteção ao patrimônio público, mas também de respeito ao bem privado, consolidando aí sim uma nova representação do que seja preservação de bens culturais. Enfim, cabe esclarecer que a constituição do Comitê de Proteção Documental do Arquivo Nacional buscou atender às demandas da sociedade acerca do papel regimental do próprio Arquivo Nacional na época. Concluindo, a presente fala não pretendeu apresentar soluções. Seu objetivo foi de contribuir de alguma forma com a discussão, trazendo minhas inquietações no tocante ao acesso, informação, preservação de acervos privados, direito público e deveres do Estado, de forma a dar subsídios para a implementação de ações conjuntas de guarda, preservação e segurança. Muito obrigado. Nossa, falei bastante. Obrigada, Sátiro. É muito bom, assim, né? Acho que é bastante diálogo entre a fala de vocês, falas também provocativas, né? Então, a gente tem aqui uma questão da Genira. Então, eu vou iniciar, né, com essa questão, mas apenas dizendo que eu achei muito interessante, né, esse diálogo da fala de vocês em relação aos arquivos realmente como equipamentos culturais, né, e como difusão de acervos arquivísticos, essa valorização de expressão, né, a importância da valorização de expressões locais. E aí, já no início da fala do Sátiro, em relação a esse apagamento da memória, né, e também fazendo esse diálogo com as políticas públicas, trazendo, né, desde essa questão da história do Brasil, dessa construção de uma verdade, a ideia de uma nação, e também essa importância que a professora Lúcia deu em relação a construção de arquivos de pessoas e famílias, né? Então, acho que dialoga bastante até com o tema, né, dessa sétima semana, pensando em arquivos, territórios de vida, né? Então, assim, tem algumas questões também, mas vou passar primeiro para a questão da Genira, e aí depois,
eu também faço as minhas questões, tá? Então, a Janira pergunta se vocês acham que as instituições arquivísticas estão conseguindo salvaguardar e dar acesso a acervos pessoais e também de movimentos sociais no sentido do custo e de manutenção em espaços físicos. Posso começar? Claro. Janira, acho a sua pergunta super importante, mas acho que seria interessante a gente pautar algumas coisas. A legislação nossa, brasileira, né, ela prioriza os arquivos no sentido de conjuntos, de documentos, blá, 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 como objeto de interesse das instituições arquivísticas públicas. Tá? Então, assim, a prioridade é que se faça o recolhimento dos documentos públicos. Então, isso é o cenário. Né, por isso que eu, de forma provocativa, falo na minha fala assim: olha, eu não vou conversar quem tem que recolher, ficar com esses documentos. Por outro lado, a gente vê em alguns países os movimentos sociais, eles se organizando para preservarem os seus acervos, né? Que é uma questão interessante também, né? Porque, olha só, vejamos, nós temos, acho que, nem sei se mudou, mas acho que não chegamos a 500 arquivos municipais ainda, né? Nós temos arquivos estaduais, o Sátiro talvez saiba dizer melhor sobre os arquivos municipais, mas da última vez que eu chequei, a gente ainda não tinha 500 dos municipais. Nos arquivos estaduais, a gente vê a cada dia a luta dos arquivos estaduais, muitos arquivos estaduais sem site, com problemas de área de preservação. A própria instituição máxima arquivística nossa, que é o Arquivo Nacional, né, que é voltada para os órgãos do Poder Executivo Federal, também luta muitos anos, desde a época que eu era do Arquivo Nacional, muitos e muitos anos, com essa questão da preservação. Então, eu acho que, na minha opinião, a gente tem ainda um caminho muito longo e passa, e eu até falo isso muito em sala de aula, pelo o empoderamento dos arquivos, ele passa para a gente conseguir mudar o imaginário, mudar a cabeça das pessoas. O arquivo tem que começar a não ser um lugar estranho para o cidadão. E é a nossa responsabilidade dos profissionais de arquivo e dos profissionais que atuam nas instituições que são públicas, voltadas para a preservação de acervo, as que atuam nos arquivos públicos. Quer dizer, isso faz parte de um trabalho nosso, um trabalho coletivo. Enquanto não se tiver esse empoderamento, enquanto a gente não tiver a sociedade entendendo que o arquivo é um locus de exercício de cidadania, de vinculação, que é um lugar que ela pertence àquele lugar, vai ficar meio complicado a gente disputar num país com muitas dificuldades, com aquela questão toda que a gente fala 200 anos, que é enorme, com uma demanda social enorme, a gente ficar disputando recursos. Então, acho que a gente tem muita coisa ainda para fazer. Claro que a gente não está no mesmo lugar do que há 30 e tantos anos atrás, quando eu e o Sátiro entramos na área dos arquivos. Houve um grande avanço, várias pessoas conseguiram elevar, mas ainda a gente tem muita coisa. A gente ainda tem muita coisa. E nós ainda temos uma cultura riquíssima, né? Riquíssima. E a gente precisa preservar essas referências culturais e históricas de cada região. Enfim, é isso. Obrigada, Lúcia. Sátiro? Bem, respondendo à questão, eu acho que a gente luta, né? Eu sempre tive em mente que trabalhar em arquivo é você participar de uma corrida de revezamento. Então, a gente recebe da geração anterior de arquivistas, e eu chamo arquivista todos que trabalham em arquivo, porque arquivo é uma instituição multidisciplinar, né? Você precisa de todas as pessoas, de todas as áreas, desde para
pensar junto com a gente até disponibilizar esse acervo. Porque é um sentido de continuidade. A gente não, arquivista, não trabalha para arquivista, a gente trabalha para a população. Então, eu ter olhares diferentes dentro de uma mesma instituição sobre o mesmo objeto enriquece o produto que eu estou fazendo. Qual é o produto que nós, arquivistas, fazemos? Organizar acervos e disponibilizá-los através dos instrumentos de pesquisa ou bases de dados. Então, quando eu digo nós vivemos uma corrida de revezamento, é porque cada geração recebe gerações de um arquivo público, que seja ele em qualquer esfera. Eu já sempre tive experiência nos arquivos federais, mas nesse momento eu estou tendo experiência no arquivo municipal, que é altamente enriquecedora, porque é muito mais próximo da população. O Arquivo Nacional ele tem um patamar mais de pesquisa acadêmica, e o arquivo, mesmo que histórico, das prefeituras, ele tem um sentido mais focado no cidadão. Então, eu tenho que olhar a esse cidadão que me demanda informação. Então, uma geração cria um instrumento de pesquisa que atendeu aquela demanda naquele público, naquele momento que foi produzido. Porque a gente produz um instrumento com arco que vai durar pelo menos 30, 40 anos. A próxima geração que vem depois pega esse instrumento, recompõe, analisa e melhora para a próxima geração. Então, a gente vive passando o bastão de arquivos, porque arquivos são instituições que têm mais de 100 anos sempre, né? Então, a gente vai passando o bastão para as próximas gerações. Sem o apoio da estrutura de poder, é complicado. Não significa que seja impossível, mas é complicado. Eu vejo o interior de São Paulo tem cidades com muito potencial, com dinheiro para fazer e não tem arquivos municipais. O que é uma pena, porque a própria legislação reconhece a necessidade de ter e de fazer. Porque para que serve um arquivo para a população? A população só lembra que o arquivo existe quando ele recebe aquela informação ou aquele documento que ele precisa. O poder público precisa entender isso, que nós somos parte da administração. Apesar da gente trabalhar com o papel histórico, né, que a gente trabalha com as fontes, com o papel já, com o documento como fonte secundária de informação, que perdeu o seu valor primário, que foi constituído e se coloca como um valor secundário, mas um documento é sempre o mesmo. Ele está ali, ele se compõe, e cada nova geração vai fazer novas perguntas. Eu posso olhar como exemplo as atas da Câmara de São Paulo ou a Lei Áurea, eles continuam imutáveis como o mesmo documento, mas cada geração que chega se apropria de outra forma desse do mesmo documento. Então, em arquivo, eu digo, o que muda não são as informações, o que mudam são as perguntas. Cada novo usuário vai fazer uma nova pergunta. E os estados, né, os poderes constituídos precisam entender isso. Falta de fato apoio, falta muito apoio. A gente trabalha muito para tentar resolver pendências que poderiam ser resolvidas muito mais simplesmente. Mas em qualquer nível, de qualquer esfera, né? Hoje a gente está batalhando muito para o arquivo histórico conseguir colocar os instrumentos de pesquisa no ar. E a proposta é essa. O ano que vem a gente quer fazer as bases de dados. A gente precisa de apoio. A gente precisa de apoio tanto da comunidade, como a gente precisa de apoio do poder público. A gente está se abrindo para a comunidade. E a comunidade, para mim, não é só pesquisador acadêmico, é o cidadão. Obrigada, Sátiro. Bom, acho que eu vou. Ah, desculpa, Lúcia, pode falar. Eu queria, assim, aproveitar, porque eu sempre, já tem algum tempo que eu venho falando, assim, Sátiro, o arquivo municipal é o elo mais próximo do cidadão. Ele é, para mim, a grande possibilidade de mudar o imaginário da população em relação aos arquivos como um todo. E me espanta, num país enorme como o nosso, com mais de 5 mil, né, municípios, sei lá,
as pessoas não entenderem, aí quando eu falo, são realmente a classe política, as pessoas que estão em um lugar de poder, em um lugar que pode, de fato, eles podem mudar alguma coisa, eles não entendem a transversalidade dos arquivos, né? E o poder de disseminação dos arquivos. Então, eu fico assim, pensando, o que, que nós, arquivistas, temos que fazer para mexer com isso? Né? Então, eu, por isso eu acho que eu talvez fiquei bem feliz de ver que você está aí, porque é bom ter essas ocupações dessas menores células perto do cidadão. Né? Era só fazer esse comentário. Obrigada, Lúcia. Ouvindo vocês falarem aqui também, né, e pensando, eu particularmente trabalho com arquivos orais, e aí fiquei pensando muito nisso que vocês falaram, né, nessa aproximação ao cidadão, né, os arquivos devem refletir, né, a diversidade dos sujeitos e de culturas, né, que acabam dando forma, né, à nossa sociedade, à nossa história, e acho que isso também é o assunto dessa sétima semana. Queria ouvir um pouquinho vocês sobre essa discussão, né, dessa constituição de, por exemplo, de fontes orais, de arquivos orais e arquivos sonoros, né, e essas reverberações nessa história do tempo presente, né, nessa história que é aprendida nesse desenrolar dos fatos, né, pensando também nessa fala de vocês em relação a essa formação de arquivos plurais, né, nessas fontes que estão em constante movimento, né, então, ouvir vocês um pouquinho sobre isso. Sátiro, quer começar agora para a gente fazer um revezamento? Não, fica à vontade. Quer que eu comece? Não, só se quiser, só uma questão de delicadeza. Posso começar, não tem problema não. Bom, olha só, a questão das mudanças de tecnologia, nas formas de registro, né, que eu acho que, no fundo, parece... É isso, né? Como o arquivo ele é um produto social, ele é resultado de ações sociais, né? E, então, isso faz parte da história do arquivo. Os arquivistas, esses profissionais e as instituições, elas vão tendo que lidar com as diferentes formas de registro. Então, os arquivos em áudio, eles já ocupam as estantes dos arquivos públicos há muito tempo, né? Então, o que sempre me preocupou e continua me preocupando, não só em relação aos arquivos em áudio, mas em todos esses arquivos que envolvem diferentes mídias, é o perigo da descontextualização desses arquivos. Né? Talvez o melhor exemplo para isso seja a fotografia, porque ela... é mais fácil do público em geral, que está nos, talvez esteja nos ouvindo, de concretizar o que eu estou falando. Então, por exemplo, você tem um grande evento, você tem uma festa, vamos tratar de um município, então. Uma festa junina no mês, né? Uma festa junina promovida pela prefeitura, tira-se várias fotos, mas não é só isso que é feito para botar em pé uma festa junina, concorda? Você tem que fazer processos de licitação, você tem que contratar quem vai montar, o cenário, às vezes os músicos, enfim, uma série de ações para você botar em pé uma festa junina. E aí sobra dessa festa junina, que envidou esforços incríveis, gastou-se recursos, blá, blá, às vezes um processo ou alguns processos, uma meia dúzia de fotos, então fica isso. Só que se essas fotos forem arquivadas sem referência a esses processos, e esses processos também não fizerem referência a essas fotografias correm um grande risco de serem arquivadas sem nenhuma informação contextualizada. O máximo que vai poder se identificar... Hoje, tudo bem, é digital, então você vai carregar os metadados da máquina, que registrou, blá, blá, blá. Mas todo o resto não vai. Então, antigamente, não tinha isso. Então, chegava isso para o arquivo, você só conseguiria, provavelmente, identificar que era uma festa junina
pela data do mais ou menos a data, mas você não consegue identificar quem são aquelas pessoas, em que contexto foi, se tinha alguma coisa ou outra acontecendo. Então, eu sempre me preocupo em relação a esses documentos, a filme, o filme não. O filme, falando em cinema, ele já vem com uma série de informações, bom, na própria película, né? Você tem toda aquela ficha, quem participa, direção, blá, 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 tudo isso você tem. Mas o em áudio e, por exemplo, a fotografia, se a gente não tiver um cuidado maior na de produzir, de manter essa contextualização, isso afeta não só a descrição, e se afetar a descrição, vai impactar o acesso. Vai impactar. É uma forma de esquecimento também, né, Sátira? Quando você não consegue dar a vida, não consegue contextualizar aquele documento e fazer isso se plasmar na descrição e, por consequência, nos meios de pesquisa. É, enfim, essas são as coisas que ocorreram agora. Obrigada, Lúcia. Sátira? Tá. Eu concordo com Lúcia, porque é um problema que todos nós temos, e principalmente com o material que você tem de ações que são muito voltadas para a política. Então, você recebe, num contexto, 50 mil fotografias, muitas esquecidas nas gavetas durante um tempo, e que você fica quase com a batata quente na mão. Você vai, com o tempo, conseguindo identificar, mas é muito difícil, porque tem pessoas que, se você não registra no momento, o bom, por exemplo, são as fotografias de jornal, que, de um modo geral, eram, né? Eles tinham os registros no verso, que precisava desse material para ser colocado, para ser informado depois pelo jornal. Ele tinha necessidade de associar a imagem ao fato. Então, é muito mais fácil. Normalmente, é escrito no verso. Mas hoje a gente tem outras questões também, além disso, e que, como tudo é digital, normalmente você precisa reformatar esse material para colocar ele disponível na internet. Então, você precisa de recursos para colocar isso lá. A obsolescência tecnológica é uma coisa absurda. Então, a gente digitaliza hoje, e aí é o que está acontecendo em vários lugares. Nós estamos voltando ao velho microfilme para documentação textual, porque ele é um documento, ele é uma forma de reformatação que dura 300 anos. Eu não consigo entender, e a gente não tem estudos de que essa versão da planilha em Word que eu tenho vai durar 10 anos e vai ser legível na próxima geração de leitor, do Word. Entende? Essa necessidade que eu preciso de fazer upgrade o tempo todo, instituições públicas não têm condição de fazer, porque é muito caro. Então, eu opto hoje por um modelo, um padrão de JPG para manter a fotografia. Quem me garante que daqui a algum tempo eu vou ter equipamento para ler isso? Eu tenho um monte de material em CD. Nós temos no acervo muita coisa em CD. Nenhum computador vem mais com leitor de CD. E aí? Tem materiais que foram produzidos, e a gente não pode negar, são natos digitais, são planilhas, salvas em disquete. Entendem? Então, todas essas questões precisam ser equacionadas. Eu não tenho saída para isso ainda. A gente não discute, a gente não conseguiu discutir isso, mas isso é fundamental. E é fundamental para instituições públicas. A gente precisa fazer um planejamento do que nós precisamos comprar daqui a algum tempo. A gente precisa se planejar a curto, médio e longo prazo. Se eu fizer um investimento a médio e longo prazo por um material que vai estar obsoleto daqui a 5 anos, não me adiantou de nada. Porque eu não vou conseguir daqui a 5 anos... dispor de tantos recursos quanto eu dispus agora para fazer de novo essa outra aquisição. Então, o arquivo essa questão tecnológica é fundamental, porque a gente se coloca na rede, a gente disponibiliza a informação, a gente se bota transparente e a gente se faz necessário ao cidadão.
Mas, por outro lado, eu preciso tomar cuidado com dois pontos. Primeiro, nem 100% da população consegue entrar na internet. Uma parte considerável não consegue, né? Mas tudo bem. Uma segunda, tem gente que é refratário por natureza. Então, já me dá outro problema. E o terceiro é a obsolescência do suporte. Lívia, o que eu acrescentaria, talvez, na minha fala, e talvez para te tranquilizar um pouco, é que quem trabalha com esse tipo de registro de áudio, o que ele tem que se preocupar mais, talvez, é de, assim como nos filmes, colocar, registrar uma série de informações que poderão ser utilizadas no processo de descrição, tá? E sempre que recolher a uma instituição pública, providenciar um relato, alguma coisa, escrito mesmo que seja, não precisa ser manuscrito, não, tá? Mas enfim. E que todo recolhimento por uma instituição pública seja, haja uma preocupação com a contextualização do que está indo. Tá, isso é uma sugestão. E bem importante, viu, professora Lúcia, porque eu acho que é isso que vem acontecendo, né? Dentro do que eu tenho experiência dentro do Centro de Memória da Unicamp, né? Quando no Laboratório de História Oral e no Centro de Memória Urbana da Unifesp também, no Ateliê de História Oral, essa preocupação dessa contextualização, enfim, então todo, né, um resumo do relato, a própria transcrição, né, toda a ficha do entrevistado, da entrevistada, então acho que né, a fala de vocês contribui muito nesse sentido também dessa, né, da importância dessa contextualização. Bom, tem mais uma pergunta da Genira que ela fala assim: falta de uma política de falta uma política de educação tanto para o poder público como para o cidadão, né, para que os arquivos sejam compreendidos como essenciais à cultura de um país. E aí ela também pergunta se por que que há municípios que não possuem arquivos? Lúcia? Gostou, né? Bom, eu Ele acho está que deixando falta. só com você, Lúcia. Eu não estou entendendo. Mas eu também gosto do assunto, então. Não tem problema. Eu acho sim que falta uma política de educação, e eu costumo sempre, até na ponta, mesmo numa aula, eu estava falando sobre isso. Vocês vejam, por exemplo, a criança, ela na biblioteca, no Se você pensa na biblioteca, né? Existe a biblioteca infantil. Então, a criança na escola, ela tem o livrinho que fica na sala de aula, ela tem esse convívio com o livro, ela aprende o que é um livro, ela vai visitar, ela tem a biblioteca na sua escolinha, não é isso? Visita aos museus. As próprias escolas estimulam visitas aos museus. Isso não é só aqui, mas no mundo. Você vai visitar museus, você daqui a pouco vê um bando de ônibus descendo as criancinhas, e elas andando e vendo as coisas e tal. Quando tem aquela parte de interação, elas interagem, se for de acordo com a idade, mas se estiverem passando por lugares que, né, não pode esbarrar nem elas aprendem aquilo. Então, ontem eu estava falando exatamente sobre isso, quer dizer, a gente precisa começar a educar essas crianças. Como? Isso é uma coisa até que a Belotto, né, a falecida professora Elisa Belotto, defendeu por muito tempo. Tem realmente um trabalho mais aproximado com as escolas, né? Agora, o final, o meio dessa pergunta tem a ver com a outra pergunta. Eu acho que falta ao poder público entender a importância do arquivo. A gestão de documentos, ela dá um sacode no poder público. Eu acho que a Lei de Acesso à Informação, ela também faz isso, porque ela obriga que os órgãos comecem a se preocupar, não que não tivessem indivíduos preocupados com a documentação, porque sempre teve, né? Mas assim, os gestores começam a se preocupar, porque eles podem ser cobrados, porque a CGU pode
cobrar. Então, porque tem que ficar muito claro, a informação não é, não está no céu, não está, né? A informação está num documento. Então, você, para poder dar acesso a essa informação, você precisa fazer a gestão de documentos. Então, eu acho que isso já é como o Tati falou, passa um bastão, passa o outro, mas eu acho que a gente ainda realmente está muito longe. Eu realmente não entendo por que, que não tem, a gente não tem o mesmo número de arquivos municipais como de bibliotecas municipais. Eu acho que é porque falta para o próprio político entender que o arquivo é um lugar dele exercer a cidadania, dele se identificar, dele pertencer, dele ir lá, identificar um documento, ver a foto. Por isso que eu adoro os arquivos municipais por conta disso. Você faz uma exposição com fotos de eventos da cidade, muita gente pode visitar. Ah, essa é minha avó, essa é minha bisavó. E é assim que vai. Né? Então, eu concordo, sim, Genira, falta uma política de educação. Eu acho que os arquivos deveriam tentar se aproximar mais das escolas. E tem como fazer isso sem gastar dinheiro. Ontem a gente fez um brainstorm até sobre isso. Mas agora passa a bola para o Sátiro. Estou falando do Arquivo Histórico Municipal de São Paulo. Nós temos uma proposta de criar... A gente identificou que nenhum site público tem informações sobre a cidade, no sentido de história oficial da cidade de São Paulo não existe. Existem coisas espalhadas. Então, a gente está propondo criar uma aba dentro do site, do arquivo histórico, que vai ser reformulado agora, em que a gente tenha, a cronologia dos prefeitos da cidade, todo, porque, afinal de contas, o Arquivo Histórico Municipal ele é um reflexo da política pública do Poder Executivo Municipal, desde sempre, desde a Câmara, depois a Intendência e agora o prefeito. Então, traçar uma linha do tempo, identificar quem era o prefeito, fazer uma mini biografia desse sujeito, e juntar essa face, esse homem, às obras que essa cidade teve. O que, que de fato foi construído para essa cidade. Então, esse é um caso. O segundo ponto que a gente está propondo é fazer a genealogia dos órgãos municipais, com seus organogramas, sua alteração legislativa, etc., etc. Terceiro é criar... em conjunto com a Secretaria de Educação, para fornecer, para subsidiar exposições e pesquisas num ciclo de efemérides. O que, que a Secretaria Municipal de Educação está propondo para o ano letivo tal? Né? Em qual área que a gente poderia atacar e tentar fazer uma ponte entre esses dois momentos? E eu acho que isso é uma saída. Eu acho que os arquivos precisam se associar tanto à comunidade do seu entorno, né? O Arquivo Histórico Municipal está situado ali no Bom Retiro. O Bom Retiro é um bairro que foi iniciado pelos portugueses, depois ele virou um bairro judeu, e agora é um bairro coreano, cheio de boliviano. Então, o que é interessantíssimo, porque eu saio do trabalho sete horas da noite, tem os bolivianos dançando na frente. Dependendo do dia, você tem as senhoras coreanas fazendo atividades. Você tem, outro dia teve evento da comunidade judaica. Ela está embutida no contexto. Eu preciso trazer essas pessoas para entender não só a história deles, mas a nossa história. Né? Então, essa é uma necessidade que a gente precisa identificar. Aonde que os arquivos podem se inserir na sociedade. Não pedir que faça o contrário. Eu preciso criar pontes para que eu consiga trazer esse sujeito que está do outro lado da rua, na frente, na pracinha, entre. Entendeu? Mergulhe na história que também é dele. Né? Senão não tem muito sentido. E essa questão de que por que os municípios não têm arquivos, não tem interesse na transparência da sua própria administração. Esse é a simples e crua verdade. Se você entende que você faz um trabalho benéfico para a sua população, você deveria fomentar a criação de um arquivo municipal.
E aí a Câmara dos Vereadores pode solicitar como o arquivo a prefeitura, né? Aqui em São Paulo, quem faz muito isso, quem dá todo o apoio, é o Arquivo Público do Estado. Tem um programa voltado especificamente para a criação de arquivos municipais, para suporte na criação desses órgãos, e que é fundamental para a transparência da sociedade, para a transparência das ações do prefeito, das ações da Câmara e dos vereadores, né? Porque essa documentação ela está se perdendo. Ela está em algum lugar guardada e ninguém sabe como. Então, se você precisa, você acaba gastando mais dinheiro refazendo projetos, tem projetos, uma coisa que já foi feita que poderia ser muito, muito mais fácil. É isso. Muito obrigada, Sátiro. Obrigada, Lúcia. Eu acho que a fala de vocês também acaba nos respondendo, né? E também nos provocando mais para pensar, né? Quem que tem, como que se dá o acesso aos arquivos, né? Essa reflexão que a gente vem falando dessa diversidade dos sujeitos, das culturas, né? E as próprias preocupações, né? Que aponta para essa necessidade aí, né, do uso dos registros documentais, né, como instrumento mesmo de uma promoção de pertencimento, né? Eu acho que vocês falaram muito sobre isso, né, para que todas, todos e todos tenham essa oportunidade de se reconhecer e de promover mesmo um reconhecimento, né, desses valores democráticos que a gente que tanto nos faltava nesses últimos anos, né? Então, eu queria agradecer muito a participação, as provocações, né, as falas de vocês, para a gente pensar nessa sétima semana, né, Nacional de Arquivos, e agradecer muito também ao CEDEM por esse espaço, também o convite para mediar essa mesa e sempre aprender, né, com essas mediações e com essas discussões. Então, se vocês também quiserem, né, falar mais alguma coisa, fiquem à vontade. Então, agradecendo aqui a presença de vocês novamente. Quero agradecer à organização do evento, meus parabéns, vocês estão mantendo a história de luta dos arquivos, né? Todos que estão batalhando pela Semana Nacional de Arquivos. Obrigada, Lívia, pela mediação. Você foi assim, muito, muito generosa com o tempo conosco. Sátiro, foi um prazer te rever depois de tantos anos. Te desejo toda a sorte no Arquivo Municipal e que dê tudo certo para vocês e que outros arquivos se inspirem no trabalho que, pelo visto, vocês estão desenvolvendo muito bem. Obrigada a todos. Obrigado, Lúcia. Obrigado, Lívia. A Lúcia, o pessoal não sabe, a gente já trabalhou juntos durante muitos anos no Arquivo Nacional, e depois cada um seguiu o seu caminho. A Lúcia foi para Casa Rua e eu fiquei, depois eu fui para Itamaraty, e a gente quase não se encontra mais, mas muito bom rever, eu acho que você está bem. Eu quero agradecer, gostaria muito de estender o convite a que vocês visitem o Arquivo Histórico. O Arquivo Histórico fica ali no Bom Retiro, fica pertinho na Praça Fernando, acho que Fernando Pires, ali na estação do metrô Tiradentes. E é um prédio originalmente feito para a Politécnica de São Paulo, projetado e construído pelo Ramos de Azevedo. Tanto que o prédio chama Ramos de Azevedo. E a gente tá ali e trabalhando arduamente para melhorar o que a geração anterior nos legou e aprimorar o que for possível para deixar para a próxima. É sempre um trabalho de continuidade. O arquivo tem 100 anos e deve existir por mais 100, no mínimo. Muito obrigado a todos. Obrigada, gente. Até mais.